E aí galera, beleza? Aqui é o Caio, também conhecido como Phantom Pumpkin, ADM do maior grupo de Pokémon do Brasil, o Mega Gen. E hoje eu vim trazer pra vocês mais uma partida da OPBR League, a partida pela semana 7, contra o Victor Kids, técnico do Kids Tactics. Bom, eu vou mostrar aqui o time que eu montei. Acho que não tem nenhuma. Esqueci a palavra. Nenhuma novidade, não é nenhuma novidade, nenhum anúncio que eu queria fazer antes da partida, mas enfim, o meu time é esse aqui. Arceus, Tapuleira, Hawlucha, Silvally, Zygarde, Reuniclus, Mega Gyarados, Rupa, Litten, Alola Exeggutor, Purugly e Excavalier. Enquanto que o time do Kids vem com Yveltal, Tapubulu, Heatran, Milotic, Raikou, Alola Muk, Comfy, Mesprit, Marowak, Machamp, Articuno e Mega Kangaskhan. Acho que pra. Putz, eu. Bem que o Kids podia estar aqui pra falar sobre o time dele, né? Acho que seria até mais fácil. Kids, Mas você eu por tô aqui! aqui! Olha só! Temos o Kids aqui, deixa eu ver um pouquinho mais pra cá. Que o Kids veio pro Special de Campinas jogar e aí ele tá na minha casa. Então dá pra. A gente jogou aqui ao vivo e a cores, então foi mais fácil de. Ele tá aqui pra comentar comigo, olha só. E aí, Kids? Olá. Fake news. O quarto do Caio é 3 vezes menor do que parece. Eu não sei por que você sabe que o quarto parece pequeno. Ele Ele parecia gigante. não Quando sua mãe parece batia gigante. na porta, eu ficava tipo, nossa, a mãe tá lá longe. Se eu tô colado na janela é porque eu já tenho pouco espaço do outro lado também. Ah, eu não pensei isso tanto. Aliás, deixa eu abrir a janela porque se o som tá muito cima. Aliás, sabe uma coisa que eu acabei de perceber? Você percebe que as cores estão muito melhores aqui do que aqui? Aqui parece que eu tô muito mais cinza, não parece? Ah, não, é porque mudou aqui, né? É porque aqui tá azul. E aí a tela Aí. bate em mim, porque provavelmente se eu minimizar aqui eu vou ficar mais claro. Ou talvez pra ver, talvez se eu passar pra cá. E aí talvez. Sei lá. Enfim, ah, porque. Eu entendi já. Faz bastante sentido. Eu vou lembrar depois de colocar um negócio branco aqui, que vai ser melhor, mas enfim. Profissionalismo ao máximo, não é mesmo? Enfim. Olhando pro time dele, eu tava com bastante medo do Bulu ficar tirando o meu terreno. Então eu fiquei um pouco reticente de trazer a Leila. Eu tava com muito medo do Muk, na verdade. O Muk foi o principal motivo de não ter. Por que você não trouxe o Muk, inclusive? O Muk era muito bom contra o meu time. Eu explico quando eu for falar de tudo, eu acho Ok. melhor. Beleza. Porque um dos motivos de trazer do Zygarde foi justamente por causa do Muk. Eu não tava com muito medo dos Pokémons assim, entre o Mesprit e o Articuno. Eu não achei que eles seriam tão problemáticos pro meu time. Mega Kangaskhan é sempre um problema, fake out é chato, bater duas vezes é chato, aumenta a chance de hacks, tem bite, que é praticamente um fake out que funciona em todas as rodadas. Raikou não tava tão preocupado, tava muito preocupado com a Milotic, pra ser sincero. Eu tava querendo me livrar dela o mais rápido possível, eu achei que poderia ser muito chato, já que ela bate super efetivo em quase tudo que eu trouxe. Aí o Heatran. Foi a mesma reação que eu tive quando eu vi o matchup. O Heatran. A Rita não é lá essas coisas, então eu também tava achando que ele ia trazer. Aí, Yveltal é sempre um monstro, não importa o matchup, então era algo que eu precisava me preocupar bastante com ele. E sem contar que eu não tenho nenhum Pokémon fada, com exceção do Silvally fada, que eu trouxe justamente porque. Por causa desse Yveltal. Que eu tava com bastante medo que ele fosse acabar comigo sozinho. Enfim, então eu achei que ele teria como Yveltal, Bulu, Milotic, Muk. E tem mais dois ainda, né? Mega Kangaskhan. E algum Pokémon aleatório aí. Mas aí quando vocês forem ver a partida. Cadê? Tá Quer que ali. eu explique o meu time antes ou depois? Deixa eu pegar meu time e você explica o seu. Ok. Eu vou pegar o notebook. Será que. Ok. Dá pra deixar um pouquinho mais claro? Aí, ficou melhor. Olha só que maravilha. Eu trouxe o Alola Exeggutor, porque eu achei que Trick Room poderia ser interessante se ele citasse o Tailwind com o Yveltal. Eu achei que ele poderia ser algo como o Scarf Bulu pra ser mais rápido que o Arceus. Eu cogitei isso. Eu achei uma possibilidade. E aí, por isso que o Trick Room achei que ia ser talvez útil. Sem contar que eu tinha o Excavalier pra me ajudar no Trick Room se fosse necessário. Ele tinha um set de Wicked Berry pra aguentar um Ice Beam da Milotic, caso a Milotic não tivesse muito investimento de ataque especial. Aí recuperava bastante com o Wicked Berry. E na verdade eu tinha o Wicked Berry quando eu tinha Harvest também, mas eu acabei mudando a habilidade porque eu achei que Frisk era muito importante. Mas deixei a Berry. Talvez ter colocado alguma coisa com o Yacht Berry tivesse sido melhor, pensando melhor agora. Ou o Focus Sash.
Ele tinha também Stomping Tantrum. Teria caso evitado trouxesse... perder pra um crítico. Oi? Teria evitado perder pra um crítico. Tipo, se fosse a T-Berry e eu desse um golpe de gelo. É verdade. Eu tinha então Stomping Tantrum pro Heatran e tinha Sludge Bomb pro Bulo. Além de Seed Bomb. O Arceus era Extreme Killer, Protect, Swords Dance, Extreme Speed e Giga Impact. Com os Z-Move pra quebrar pescoços. Com o Ziggy Impact. Zygarde Choice Band tinha Thousand Arrows, porque era muito bom contra o time dele, com exceção do Bulo. E aí eu tinha Iron Tail pro Bulo. Coragem, mas enfim. Tinha Extreme Speed, porque esse Extreme Speed é bom. E tinha Toxic, porque eu não tinha o que colocar no último golpe. Silvally Fada, com multi-ataque pro Evoltal, Parting Shot pra dar mais 3 pro Milotic. Não, mentira, pra enfraquecer o time dele. Enfraquecer o dano que o time dele daria, porque o meu time meio que gosta de uma durabilidade, já que quase todo mundo no meu time tem bastante book. Aí tem o Wind Protect. Litten era padrão, especialmente defensivo, com U-Turn, Fake Out, Toxic e Protect. E o Escavalier tinha a Okaberry, ou a Berry que diminui o dano de fogo, com 7 padrão, Protect, Iron Head, Mega Horn e Drill Run. Porque eu achei que ajudava bastante contra o Lulamuck e, como eu falei, poderia funcionar bem no Trick Room. O Litten meio que se explica por si só. Acho que ele faz sempre a mesma coisa toda a partida e ele faz muito bem isso. Ok, pode falar seu time agora, Kids. Ok. Eu vou tentar falar na ordem que eu deixei ali pra facilitar pro pessoal. Uhum. Tá. Explicando um pouco do matchup, a primeira vez que eu peguei pra olhar, eu falei, legal, eu perco pra Hawlucha. Até que eu fiz a primeira conta com Hawlucha, e eu vi que Hawlucha não bate nada. Aí eu, putz, isso muda totalmente. Porque o meu time, ele é muito defensivo, muito. Uhum. Ele foi feito pra ser o time mais gordo do torneio e pra ganhar na gordice mesmo. Até porque eu sei que a maioria das pessoas do torneio tem um estilo mais ofensivo e eu acabo quebrando as pernas deles fazendo isso. Uhum. Só que, vendo outros matchups do Caio, eu vi que o que mais ajuda contra ele eram times ofensivos. Só que o matchup meio que não me permitia. Tipo, eu não tinha um Pokémon rápido que ia fazer isso da maneira que eu queria. E eu resolvi, tipo assim, vou ter que ser defensivo, mas vai ter que ser um defensivo meio diferenciado. Então, os meus Pokémons, eu tentei botar tudo pra dar 2-hit KO, no máximo de coisa que eu pudesse. E, na dúvida, muito bulk. Porque, na medida que eu fui vendo que o Caio também não dava 2-hit KO, eu vi que era muito mais um jogo na estratégia mesmo do que no time contra o time. Até porque eu cogitei que ele poderia não vir com um set de pokémons muito rápidos, justamente porque ele sabia que eu tava esperando isso. Até porque eu já comentei isso com ele. Então, beleza. A Milotic, como eu já sabia, eu cogitava o Rupa, eu falei, eu não vou me dar o trabalho de pensar se eu devo proteger ou não. Então nenhum Pokémon meu tem Protetic. Ele talvez cogitaria que eu poderia ter, e isso acabaria fazendo jogadas que ele não esperava, ainda mais porque ele sabe que eu jogo defensivo. O único Pokémon, na verdade, que eu achei que tinha Protect no seu time era o Raikou. Eu tirei e coloquei Thunder. Então, tipo assim, a Milotic Scald, normal, Ice Beam. Aí tinha Toxic também. O último golpe era Dragon Tail. Só que eu fiquei meio assim, Dragon Tail. Aí eu pensei, pô, e se ele vier com modo rápido? O que eu faço? Já sei, vou pôr Ice Wind, colocar dois golpes de gelo, porque se eu tiver um, ele não vai esperar o outro. Não esperaria mesmo. E eu posso quebrar a speed do Hawlucha pra quando eu der meu Tail Wind, se ele não conseguir dar Tail Wind, sei lá, o que é pra fazer. Os meus pokémons passam mesmo sem investimento em speed. Uhum. Aí eu fiz basicamente uma Milotic bem bulk pra, tipo, tankar o máximo de coisa possível. Em seguida tem um Kangaskhan. Kangaskhan é outro que é o principal, que o 2-hit que eu não... Era, tipo, dava 2-hit que eu em muita coisa, mas não 1-hit que eu em quase nada. Então, eu só tentei colocar uma Vipo muito boa com Drain Punch, Ice Punch, Fire Punch e Crunch. Que aí bate em muita coisa o time do Kai. Eu teria colocado Low Kick, com certeza. Ah, então, eu fiz conta com Low Kick, Drain Punch e Power Punch.
Como a ideia do time era ficar muito gordo e o Kangaskhan eu vi que ele ia ter um gingado legal, eu pensei, cara, eu acho que isso vai ser melhor. Até mesmo por conta da Perugly. Eu tinha uma certeza, eu tinha uma certa certeza que ele ia trazer Perugly com Zemove fada. Eu esqueci totalmente que o seu vale podia ser fada. Mas achei assim, melhor, eu pensei nela, mas não vale a pena. Sim. Então, tipo, foi um Kangaskhan bem gordo. Tipo, era tipo basicamente max HP e as defesas mesmo mixadas. Depois tem o Ivelto, que... Então, eu fiz conta e ele basicamente com max HP tancava tudo que eu queria. Parece Ivelto. E com nenhum investimento em ataque, ele dava tipo hit kill em tudo que eu queria. Então, eu literalmente taquei, peguei um pouquinho de defesa pra tomar 3 hit do Hawlucha. E o resto foi tudo defesa especial, pra caso o Caio fosse de Zimun Blast Tapu Fini. Tapu Lele, perdão. Só que timid, alguma coisa assim. Sei lá, pra tankar o máximo possível. Com Oblivion Wing, Snore, Foul Play e Tailwind. Tailwind mais pra controle de speed mesmo, que eu senti que eu ia precisar muito contra o Caio. Oblivion Wing pra... Quem que era que apanhava o Oblivion Wing? É o Hawlucha? Verdade. E eu tava com dúvida entre Snore e Foul Play. Eu até comentei isso com o Caio antes. Aí eu pensei, velho, os dois são bons. E coloquei, porque tipo, se ele viesse com um time muito especial de Psy Spam, o Snore quebrava ele. Muito. Enquanto que o Foul Play, caso ele tentasse estourar com o Zygarde ou com Arceus, eu dava Foul Play. Depois vem a Conf. A Conf, ela tava ali basicamente pra controlar a speed. Então ela tinha Tailwind e Trick Room. E Floral Healing, porque Conf é bom só por conta disso mesmo. E tipo, é muito chato você enfrentar a Conf. É muito chato enfrentar a Conf, eu adoro ter e Conf. E tipo, porra, você tá quase matando um bicho gordo aí da Floral Healing e... Uhum. E Draining Kiss, porque isso quebrava uns rolls no Hawlucha. Eu tava muito preocupado com o Hawlucha. Porque ele Psychic Seed, Tailwind, Swords Dance... Dava trabalho per se e ainda tinha um aliado. Sim. Depois vem o Machamp. O Machamp era tipo assim... E se o Caio trouxer Trick Room mesmo? Eu tenho que ter alguma opção. Então, Machamp, eu escolho você, que no caso é um Pokémon que eu tenho, pro Trick Room. Sério? Eu acho que ele é tão ruim contra o Trick Room. É ruim contra o Trick Room, mas é bom contra os Trick Rooms que tem nesse draft. Tipo, tem muita gente com Trick Room nesse draft. Não, mas é ruim contra o meu Trick Room, tô falando. Ah, mas era mais pra Se eu botar o Real... Tá, ok. Mas então não é pra Trick Room. Não é pro meu Trick Room, é isso? Não é necessariamente pro... Não é pro seu Trick Room. Ah, tá. Ok. Mas calhou por conta do Arceus. Originalmente era Focus Sash, mas eu fiquei meio... E aí eu troquei pra Salt Vest pra tentar tancar a Tapu Lele. E tancava? O Psychic? Uhum. Interessante. Por isso que tinha pouco ataque. Aí com Dynamic Punch, Ice Punch, Knock Off e Poison Jab, uma coverage ampla no time dele. Heavy Lawn era o melhor? E o Poison Jab? Mas o Poison Jab, ele batia melhor num geral, saca? Ok. Tipo, por conta de troca e tal, os Heavy Lawn batia só naquilo. E tinha um Poison também. Vai aqui. Nossa, acabei de perceber que eu falei que eu só tinha, que eu não tinha Pokémon Fada com exceção do Silvio, eu tinha uma Tapu Lele. Esquece que eu falei. E por fim, ele falou o negócio do Raikou, eu discordo completamente. Raikou é muito bom com o time do Caio. Eu não acho que ele era bom com o time. É muito bom porque o time do Caio simplesmente... meu Raikou tem Thunderbolt, Shadow Ball, Raiden Paralyze e Thunder. Okay. E Z Electro... Z... Move Electro, esqueci o nome. Ok. Gigabolt Havoc. Gigabolt Havoc. Tipo assim... Basicamente eu tenho um coverage neutra em quase tudo, e o Raikou era mais rápido que quase tudo do time dele também. E ele fecharia uns danos legais. A ideia era tipo guardar pro late game, estourar um Z-Move numa coisa que talvez ele não esperasse. Por mais que eu sei que ele esperaria o Z-Thunder, tipo assim, talvez não teria muito o que fazer. Então, tipo assim, no geral a ideia do time era tankar no começo, tentar parar algum dos combos dele e depois gerenciar. Aliás, uma coisa que eu percebi logo que a partida começou, que eu parei pensar,
Eu falei, ah, meu Deus, o que foi que eu fiz? O meu Arceus era Speed Taikon, seu Kangaskhan, se o Kangaskhan fosse máximo de velocidade. Porque você colocou o Pulse Drive Velta. Aham. Eu esqueci do Kangaskhan. Aí eu falei. Agora começou a partida e falei, putz, o Kangaskhan é mais rápido que o Beltal. Coloquei só pro Beltal. Era máximo de velocidade? Era 252 de óleo? Não. Ok, menos mal. Então o Kangaskhan tinha 12 de speed. Fico mais feliz assim. Eu não uso bicho rápido não, cara. Eu só uso bicho gomas. Menos mal. Tirando o Raikou. Raikou era rápido. Justo. Bom, vamos lá então começar a partida e ver o que aconteceu. Era pra ter som? Eles estão vendo o som, a gente tá sem som porque se eu botar o som na caixinha ele vai voltar pra gente e vai dar eco no negócio. Enfim. Começa com o Kangaskhan mais Milotic. Enquanto eu comecei com o Arceus e Exeggutor, eu pensei, bom, ele vai dar Fake Out nos meus dois pokémons, então pra cobrir qualquer uma das possibilidades eu vou dar Trick Room e vou dar o Swords Dance, porque aí eu ganho alguma coisa na... Quase com certeza, ele só mataria, o Exeggutor se dobrasse nele, provavelmente. E eu não achava que ele conseguiria matar o Arceus mesmo dobrando nele. Então eu achei que essa seria uma jogada ideal. Embora eu acho que talvez Low Kick mais Scald teria matado o Arceus, então talvez tenha sido um pouco precipitado da minha parte. Mas eu realmente achei que ele ia prever o Protect no Arceus e atacar o Exeggutor. Mata não. Depende, só se a mais Low Kick fosse muito ofensiva. Entendi. Aí ele vai pro Dream Punch. Meu Arceus, revela que não é Low Kick, que me deixa um pouquinho mais tranquilo, só que mesmo assim deu bastante dano no meu Arceus. E ele consegue um crítico. Ah, foi um crítico mesmo. Eu falei que foi um crítico. Eu não vi isso. Eu só vi o segundo hit. Por outro lado, eu desvio do Toxic, que foi, na minha opinião, acho que foi mais importante do que o crítico, porque o meu Arceus podia viver bastante. Só que eu fiquei triste que eu consegui o Trick Room, na verdade. Até que foi bom, mas foi ruim, porque agora meu Arceus é o mais lento em campo, então não tinha que depender da Extreme Speed, não podia depender do Z-Move, que eu tava querendo matar essa Milotic com o Z-Move, pra ser sincero, mas não ia rolar. Então eu protegi e tentei matar a Milotic, se fosse uma Milotic ofensiva, assim, com pouco investimento, se ele tivesse dado algo meio rápido, eu conseguiria matar com um Seed Bomb. E aí vocês vão ver que, por um lado, eu não mato. Por outro lado, ele come a Berry. Por um terceiro lado, que é um triângulo... Você significa... repetiu um lado duas vezes aí. Eu não falei que são metades, falei que são lados. Pode ter quantos lados eu quiser. Isso significa que ele não era tão ofensivo, se ele conseguiu sobreviver bem o Seed Bomb. Então, vai ativar minha Berry. Também. Tadá! Às vezes laga tão lindamente esse jogo, ainda mais quando tem o Arceus em campo, que... Dá uma demoradinha. Mas é bom que dá tempo da gente comentar. É verdade. Dá tempo de eu falar besteira. Inclusive o Paim, que deu o nome pro Arceus, é um amigo meu. Ele às vezes fala que eu deveria acelerar um pouquinho o vídeo porque é meio lagado. Mas eu gosto justamente de ter tempo de comentar sem precisar ficar pausando o vídeo. Paim, me falta humildade. Exato. Aí eu dei Extreme Speed e Seed Bomb no Machamp. Eu dobrei nele pra se matar, que eu tava morrendo de medo desse Machamp. Só que eu matei o Machamp. Eu não tava esperando que fosse matar. Eu acho que era um roll a favor do Kids. Mas acho que eu consegui esse roll. Acho que ele tivesse, tipo, sei lá, uns 30, 40, 50% a meu favor. E aí é como eu falei, o Focus Sash, que era o item original, me doeu totalmente no coração. Porque se fosse Focus Sash, o jogo seria outro. É, porque a Melody estaria viva, eu teria conseguido um Scald no meu Arceus, e o Arceus estaria na range de qualquer coisa no time dele. Aqui eu fui pra jogada mais safe possível, que é intimidar os dois pokémons dele, ter a pressão do Fake Out na rodada seguinte, e simplesmente proteger Deus. Porque Deus precisa de proteção. E aí, o que você fez aqui? Eu nem lembro o que você fez aqui. Acho que foi tipo, Fall Play Expunge. Isso. É, acho que foi isso mesmo. Pra matar, foi só atacar o que tava na frente mesmo. Porque o Velotal provavelmente seria mais lento do que o Arceus. Mataria o Arceus com Fall Play. Mais rápido, nunca. Mais lento, mas encontrar um trick seria mais rápido. E tranquilamente a Expunge mataria o Exeggutor. Eu não tinha muito poder de fogo contra esses dois pokémons. Então eu resolvi trocar porque eu não queria perder o Exeggutor. Por sorte ele não me congelou. Eu já tava vendo ele congelar o meu item e tá ferrado aqui. Aqui eu pensei. Kangaskhan menos um não mata o meu Arceus. Então eu vou simplesmente dar Fake Out no Yveltal. E clicar o Extreme Speed pra
dar um dano no Kangaskhan. Eu não imaginei que fosse matar, mas eu deixava ele na range do próximo Extreme Speed, eu deixava no range de quase qualquer coisa no meu time. Mas com certeza esse investimento foi pra sobreviver ao Extreme Speed, né? Ah, ele era bem book, bem poró. Era tipo max HP, 84 de defesa. É, provavelmente era por isso. Sobrevive e recupera. Não, pera, o Conf ou o Kangaskhan? A Conf. Ah, não, a Conf era tipo max HP, 120 Guaraná com olho na defesa. Entendi. Gostei da... Não falam isso em São Paulo, né? Não, não falam isso em São Paulo. Nossa. Tá, mas basicamente eu entrei com a Conf porque o Kangaskhan era um pouco mais importante na partida pra mim. Era o que matava, o único bicho que matava os cavali. Eu não podia deixar ele dar um Extreme Speed e me matar, eu não sabia a roll. Enfim, acabou o Trick Room e eu vou quebrar o pescoço desse Veltal. Yes! Deus! As asas, a calma, a pata, a divindade, quebrou tudo. É, eu definitivamente não tava esperando isso. Olha essa lhama correndo com tudo. Pra quebrar o pescoço. Essa piada é minha. Eu roubei essa piada. Roubei esse Veltal. Mas de qualquer forma, tipo, por mais que eu até cogitei durante o team build que ele ia usar isso daí, quando ele deu a sua residência eu pensei, ah, velho, deve ser Book Barry, sei lá, funcionaria até melhor. Então, eu só fiquei assim, ah. Eu concordo com você, acho que funcionaria melhor, mas eu tava querendo muito quebrar o pescoço de alguém. É. Você não tem noção como eu tava querendo quebrar o pescoço de alguém. Aqui eu entrei com qualquer coisa, só porque eu ia entrar com o Litin de novo depois, então tanto faz com que eu entraria. Uhum. Eu só entrei com o Exeggutor mesmo pra... Não sei... Talvez dá... Sei lá... Nem fiz que ele ia ajudar aqui, né? Enfim... Tanto faz. Bom, ele tava meio... Ele já tava bem sacável naquele, né, autor do campeonato. É... Mas enfim... Eu, como eu falei, eu ia entrar com o Litten de novo, pressão de fake out, de novo Intimidate... De novo Protect... E... Ele vai pro Inkis... Pra... É, imaginou um Protect aqui, né? Era meio óbvio. Uhum. Mas eu tava tranquilo porque eu sabia que eu não ia morrer. Que meu Lee não ia morrer pra dobra que você possivelmente faria nele. Apesar de não ser... Ah não, você foi no Arceus que tinha dobrado no Lee. Não, isso foi outra. Entendi. Foi outra jogada. Aqui, eu pensei, eu ataco o Kangaskhan com King Impact ou eu dou Extreme Speed no... na Conf. Eu achei que... Não valia a pena ainda ficar preso no recharge do Game Impact agora. Então eu resolvi matar a Conf e também fazer com que a Conf não conseguisse um controle de velocidade. Eu tinha medo dele TT Wind ou Trick Room, no caso tinha os dois. E Floral Healing, no caso não tinha também. Então eu fui só pra matar logo essa Conf antes que as coisas saíssem do controle, porque eu não... Porque ele fica com esses golpes de suporte chatos. E dei fake out no Kangaskhan porque eu sabia que a Conf não iria me matar, né? E matei a Conf. E é esse ponto que eu tô falando. Aquele Tox que errou na Milote que tá prejudicando muito ele. Porque eu já matei metade do time dele que não era pra ter matado. Assim, dos quatro pokémons, vai. Dois eu acho que eu com certeza mataria. Talvez três. Mas eu acho que o estrago que o Arceus fez foi muito grande. Considerando que eu tivesse conseguido o crítico e o Toxic e a porrada da Conf, eu teria perdido... Provavelmente só dois pokémons, que seria o Machamp e a Milotic. É possível. Eu tenho minhas dúvidas. Talvez eu ainda ganhasse se eu conseguisse acertar o Trick Room, porque eu acho que Scavalier mais o Exeggutor seria muito bom nessa partida. Por outro lado, eu acho que também o Yveltal dele mais Kangaskhan também seria bem problemático pra mim. Na realidade, perder a Milotic no começo foi muito ruim, por conta do Litten. Acho que sem o Litten, eu acho que o jogo ia ser outro. Uh-huh. Mas com o Litten, tipo assim, vamos supor, você perdeu o Arceus e eu perdi a Milotic e o Machamp. Uhum. É, se você não tivesse o Litten, o jogo seria bem mais diferente, porque a gente não teria essa... Pô, você não poderia estar reciclando. Teria que ser basicamente posicionamento e prever, e é isso aí. Sim, quando eu tava imaginando como seria melhor, eu cogitei começar com o Litten sabendo que eu ia dar o negócio pro Milotic. Pelo simples fato de que o fake out era tão bom nessa partida pra mim, mas tão bom, que valia a pena dar o competitive pra Milotic e dar fake out nela e pra ter um Sword Dance de graça no Arceus. Eu cogitei isso, mas achei que no final não valia a pena, eu preferi começar com o Lola Exeggutor mesmo. Mas sem dúvida, meu objetivo, como eu falei, é tentar me livrar da Milotic o mais rápido possível, porque ela ia ser bem chata pra mim. Aí ele matou, né, o meu Arceus com o Z-Thunder, matou
Ele tem com Thunderbolt. Vamos falar do Fake Out. Que eu dei Fake Out no Kangaskhan. Ah, que... você não tem Fake Out no Kangaskhan. Assim, durante a partida inteira, a ideia era baitar o Fake Out no Kangaskhan pra tentar, tipo assim, ele vai esperar o Fake Out, é muito óbvio. Aí dá um Protect que me permite bater em outras coisas. Por exemplo, nesse Z-Move eu dei secaço, eu nem pensei, eu sabia, ele sabe que ele vai, acho que eu tenho. Eu fiz questão de não revelar o quarto golpe também. Na verdade, nessa conta eu só tinha revelado dois. Justamente porque, tipo, um eu não precisava, dois eu realmente queria que ele achasse que eu tivesse Fake Out. Porque eu podia dar Z-Move e matar o Arceus. E se não fosse esse T-Wind, tinha jogo. Então... é possível. Depende de quão bom que era o seu vale. Pelo visto, por ele... ele era massa de HP e massa de defesa especial. É, por ser mais lento que o Zygarde, eu imaginei que seria bulk. Uhum. E pelo esse dano aí também. É, ele não tinha nada de ataque. É, eu não acredito que o Kangaskhan tomou só isso, de um Choice Band de Thousand Arrows mais o multi-ataque, sabe? Ele me congelou, o que é triste, mas acontece. Eu sabia que isso ia acontecer uma hora ou outra com ele dando esse punch. É, e aí aqui eu só quis sacrificar o Zygarde mesmo, porque eu não quis arriscar mais freezes, porque eu achei que ele iria dobrar no Zygarde justamente pra diminuir o saldo. É, não, na verdade eu achei que você ia dar Ice Punch no Silvalli pra tentar congelar todo o meu time, que acho que era sua Swing Condition. Só que você vai dar Fire Punch prevendo... assim, a ideia era tipo, ele não quer perder saldo, o Escavalier entra muito fácil no Ice Punch, eu já perdi, vamos arriscar um Predictic. É, então, eu realmente achei que ele ia no Silvalli, por isso que eu fiquei com os Zygarde pra tentar descongelar. Mas, enfim. Mas nem fazia diferença, era o Kaberry. É, era o Kaberry, mesmo que entrasse ia dar tipo 40% no meu. Acho que nenhum crítico. Acho que nenhum crítico mesmo. Crítico não ignora a Barry, não ignora? Não, não ignora a Barry. Ah, então nenhum crítico. É que iria ignorar o seu menos. Você tava menos um, menos dois? Um dos dois, né? Menos um. Menos um, iria ignorar o menos um. É, mas eu acho que não matava mesmo assim. Mas enfim, essa foi a partida. Tomei um pau? Acontece. Playoffs, tamo lá. Eu já sei o que fazer pra consertar esse time. É, ele tá praticamente nos playoffs, porque ele tá com 5... Não, se não... O Kai... nesse instante que a gente tá gravando esse vídeo, o Kai tá em primeiro e eu tô em segundo. No torneio. Eu vou mostrar aqui. Ainda não tá atualizado? Aliás, não tá atualizado na semana 7. Nem da semana 6, inclusive. Não, a 6 tá acontecendo. É verdade, quando a gente jogou, eu adiantei a partida porque eu ia viajar. Inclusive, eu não joguei da semana 6. É verdade, você não jogou da semana 6. Então, enfim, ele tá 4-1, agora 4-2. É, ele vai enfrentar o Thiago, né? Não. Não, já enfrentou o Thiago, a próxima partida é o Pedro. É o Pedro que você vai enfrentar agora? É o Pedro. Olha que partida legal. O Pedro, que é o terceiro colocado, contra o Kids, que é o segundo colocado. Mas eu acredito que ele tá bem encaminhado pra conseguir os playoffs. Porque... pra quem não lembra, o Pedro é o brother do Mewtwo Zernes. É, que eu dei o... que o meu gato atacou o viado com toda a força. Enfim. Sensacional essa frase. Essa frase foi perfeita. Enfim, eu dei o Corkscrew Crash no Zernes com o Poruglu, foi lindo. E eu tô 7-0, então acho que eu tô classificado já pros playoffs, né? Playoffs tá, porque todo mundo do amarelo pra cima classifica. Eu tô classificado. Mas não tá classificado do lado bom. Que é o azul, né? É. O que que ganha o lado azul? Você... saca quando você classifica bem no suíço e aí, tipo, o primeiro enfrenta o oitavo, que teoricamente é pior que você? Então não tem vantagem nenhuma. Tem vantagem de que você, vamos supor que fechou, essa imagem que tá aí é o top, beleza? Uhum. Você não vai enfrentar nos playoffs nem eu, nem o Pedro, nem o Raul. Teoricamente, era pra ser mais fácil de você ir pro top 4. Mas, isso aí não é coisa minha. Edu Rufus. Então agora... eu estou falando de você. Entendi, então agora eu vou jogar... só por jogar, porque não vai fazer a menor diferença, é isso. Será que significa? Meme. É, era isso que eu tava pensando, vou até fazer os memes. Mas acho que você não garantiu o primeiro, não garantiu. Não faz diferença ficar em primeiro, isso que eu tô dizendo. É isso que eu tô decepcionado, achei que ia ganhar um bye na primeira rodada, não tem nem um byezinho. Ah, era pra ter. Aí, desfizeram. Mas... pô, não sei. Esses ADMs já foram melhores. Novo ADM. Tudo culpa da Dilma. Se vocês gostaram desse vídeo, dá um like aí embaixo. Se inscreve no canal.
Escreva nos comentários o que você achou. E eu vejo vocês no próximo partido. Falou!